Você já levou a sua família para as compras e se sentiu à vontade como se estivesse em casa? Se ainda não, então chegou a hora. No Ligue Zap você faz muito mais que compras. Você passeia, confere os produtos, escolhe o que precisa, conta com nosso atendimento personalizado, sempre pronto a lhe atender. Tudo isso com a comodidade de um ambiente amplo e um mundo de variedade que não deixa faltar nada na sua despensa. Ligue Zap não é só um supermercado, é um lugar de compras de quem sabe onde encontrar a maior variedade de produtos com qualidade, economia, preço baixo e que sempre está a oferecer o melhor para a sua família, assim como você. Vem para o Ligue Zap, divida esse momento feliz com aqueles que você ama e ainda economize como em nenhum outro lugar. Ligue Zap Autosserviço, Rua Joel Damasceno Centro. Vem!